சொல்லும் தேத்தாக்கம் Depois de tanto lutar, né, pedir para as instituições que são assim, que têm competência para ajudar os indígenas, como os órgãos não se comprometeram, né, de ajudar, como diz na própria Constituição, que é o dever do Estado, né, proteger, demarcar. Por causa da demora desse processo, foi preciso que os próprios indígenas Munduruku tivesse essa iniciativa de poder fazer autodemarcação. A gente pegou o mapa da terra, e a gente procurou o pesquisador, né? Então, através disso, em cima da linha do mapa, a gente fez a autodemarcação. Na prática, né, é abrir as picadas, né? Abrir o caminho, fazendo os pontos, o limite, poder fazer a delimitação. Esse ano na demarcação foi as mulheres, crianças, né? É bom ter a presença de todo mundo, né? Para depois divulgar, né? Mostrar para o governo que a gente luta, né? Pelo nosso território e a gente não vai desistir de lutar pelo território e pela autodemarcação também. Quando nós lutamos, assim, pensando na coletividade, pensando na comunidade, o povo que ali precisam do território para ter uma subsistência, né? Uma sobrevivência, e para ter espaço para caça, para pesca, fazer roça, ter também a floresta, né? Onde encontra as raízes medicinais. Então tá ali, o território é para isso. A gente vai na mata, né, buscar os caroços, semente, né, de tucumã, de vários caroços que tem na mata, né, e é importante isso, a gente fazer o artesanato, mostrar o nosso trabalho, né, na lojinha, e também ajuda as mulheres. A gente trabalha também com pena, né, da arara, né, que a gente usa muito como brinco e as tiara. Pelo governo, ele não vai demarcar. Mas para nós, povos indígenas, os Munduruku, a nossa terra já está demarcada. Então é por isso que a gente continua fazendo os limites, limpando os limites, porque a terra é nossa e nós continuamos com a nossa resistência, fazendo a limpeza, né, monitorando a terra. Então é isso que a gente tem que mostrar, por não os indígenas, que nós estamos cuidando da nossa terra. E a gente tem que estar preparado para isso e junto, né, organizado e unido. A nossa floresta, a nossa Amazônia, é uma diversa riqueza que existe. Não só da floresta, tem o conhecimento do povo, tem o saber do povo, tem a ciência do povo, é a história do povo. O povo vive dessa maneira, mas tem a sua tecnologia, tem o seu conhecimento. Eles precisam aprender com a gente. A respeitar a natureza, respeitar as pessoas, respeitar o rio. Com certeza eles também aprenderiam a nos respeitar.